Olá, sejam muito bem-vindos a mais uma aula do nosso componente. É um prazer ter todos vocês aqui. Eu sou o professor Gil Torres, do componente de língua portuguesa e vim trazer mais conhecimento aí para vocês, bastante coisa. Antes da gente ir para nossa aula, bora dar uma olhadinha no nosso objeto de conhecimento e no nosso detalhamento. Então, estamos aí na aula 36 com o objeto de conhecimento Textualização de textos argumentativos e apreciativos. A gente tem aí no nosso detalhamento características do gênero, elementos estruturais, posicionamentos, argumentos e contra-argumentos, informações implícitas e explícitas em um texto. Então a gente tem bastante coisa, tem vídeo, tem conceito, tem exemplo. Então, bora para a nossa aula. <music> Como já é de praxe, a gente antes de falar um pouquinho sobre os conceitos que nós vamos apresentar aqui, falar um pouquinho sobre as características desse gênero, o que realmente é, caracteriza um texto argumentativo, como ele é estruturado, a gente vai trazer tudo isso para que vocês possam ver. Mas antes, obviamente, a gente vai dar uma olhadinha num texto que já traz essas características para a gente começar a pensar o funcionamento. Deem uma olhadinha aí comigo. Nosso texto com o título Sustentabilidade, um título bastante objetivo, a gente já sabe do que ele vai tratar: sobre recursos naturais, sobre utilizar bem esses recursos, sobre reciclagem e outros aspectos que carregam é, aí na sustentabilidade. O texto vai começar da seguinte forma. Nos últimos anos, o conceito de sustentabilidade tem ganhado cada vez mais destaque em diversas áreas da sociedade. A preocupação com o uso responsável dos recursos naturais, a preservação do meio ambiente e o desenvolvimento econômico equilibrado tornaram-se pautas urgentes. Então a gente tem aí o texto, a gente tem uma espécie de introdução, trazendo sobre a sustentabilidade, trazendo sobre o lugar da sustentabilidade na, nas discussões recentes sobre o caso e trazendo é, justamente essa marca sobre situar o seu leitor no que vai ser a temática principal aí do nosso texto. Bora continuar. Nesse contexto, é essencial compreendermos a importância de adotar práticas sustentáveis em nossas vidas cotidianas. Então aqui eu já dei essa introdução e vou falar um pouquinho sobre essa importância de compreender essas práticas sustentáveis e a importância delas para a nossa vida, visando garantir um futuro viável para as próximas gerações. Um dos principais pilares da sustentabilidade é a preservação ambiental. Então veja só, ele vai falar aí sobre sustentabilidade Falando sobre sustentabilidade, ele vai falar sobre um pilar. Ou seja, é um aspecto daquele tema que ele vai desenvolver. Afinal de contas, ele já introduziu, falou sobre sustentabilidade o um lugar da sustentabilidade no mundo moderno. Depois ele precisa. Trazer algum aspecto que ele vai desenvolver dentro da temática, justamente para argumentar sobre o ponto de vista, que a gente já viu lá desde o começo, que é a importância de falar sobre as práticas sustentáveis. E aí ele vai falar sobre preservação ambiental, que está dentro da temática sustentabilidade e que pode ser desenvolvido para que eu me adentre naquele assunto e comece a colocar os meus pontos, os meus argumentos sobre aquele tema. Bora continuar o nosso texto. Então a gente terminou aí com um dos pilares, um dos principais pilares da sustentabilidade é a preservação ambiental. Vamos continuando. A degradação dos ecossistemas, a poluição do ar, da água e do solo, bem como o desmatamento desenfreado representam ameaças significativas ao equilíbrio ecológico do planeta. Então a gente já vai falar que existe essa degradação, tá? Então a gente tem lá a degradação do ecossistema, poluição do ar, da água, do solo, bem como o desmatamento desenfreado. A gente espera num texto argumentativo que esses tópicos aqui eles sejam desenvolvidos ao longo de todo o texto. É claro que pela extensão, às vezes um autor, ele não vai desenvolver todos os tópicos, mas ele vai trazer a problemática de uma forma geral. É importante, claro, que você, é, numa redação do Enem, por exemplo, não é, fale sobre muitas coisas, não coloque muitos pontos, porque você não vai conseguir desenvolvê-los naquela é, aquele espaço limitado. Então, a ideia é que você traga, por exemplo, um ou dois dois, eu acho, dois pontos interessantes sobre sustentabilidade que seriam desenvolvidos. Vamos continuar o nosso texto. Só voltando lá rapidinho naquela outra cartela, OK? Portanto, é fundamental promover a conscientização sobre a importância da conservação dos recursos naturais e incentivar práticas que minimizem o impacto ambiental das atividades humanas. Então aqui eu já estou trazendo a questão do que eu preciso fazer sobre essa conscientização. Que é campanhas Incentivar as práticas que minimizem esse impacto, tudo de uma forma muito geral. O interessante é sempre que a gente desenvolva um pouquinho mais cada um desses pontos, por isso a gente traz só dois pontos, geralmente, numa redação, que a gente queira trabalhar. Por exemplo, a gente está falando sobre sustentabilidade, você pode falar sobre reciclagem, e aí você desenvolveria aspectos voltados para a reciclagem. Se for, por exemplo, para que a gente acabe com a poluição nos rios, então voltado, um texto voltado. É, para que eu desenvolva mais sobre a forma em que eu posso trabalhar para que se diminua a poluição nos rios. Bora continuar o nosso texto? Além disso, a sustentabilidade também abrange aspectos sociais e econômicos. O desenvolvimento de comunidades sustentáveis que promovam a inclusão social, a geração de emprego e renda e o acesso a serviços básicos. É essencial para construir uma sociedade mais justa e equitativa, trazendo novamente essa ideia do que pode ser feito e quais são os quais são é, as consequências é, do que eu vou fazer para que o, a sustentabilidade seja um assunto bem debatido. Bora continuar o nosso texto. Investir em fontes de energias renováveis, como a solar e eólica, e adotar tecnologias limpas e eficientes são medidas que contribuem para a redução das desigualdades sociais e para a construção de uma economia mais resiliente e sustentável. Vejam aí que ele já vai trazer alguns aspectos que podem ajudar a melhorar. As fontes de energias renováveis. Estou falando aí sobre é, energia solar, energia eólica, que é aquela das turbinas que usa o vento né, para produzir. Então, ele já tenta trazer algumas soluções para esses problemas. Continuando o texto, diante dos desafios ambientais, sociais e econômicos que enfrentamos, é urgente repensarmos nossos hábitos de consumo e nosso modelo de desenvolvimento. A sustentabilidade não é apenas uma opção, mas sim uma necessidade para garantir o bem-estar das atuais e futuras gerações. Num modelo de redação, por exemplo, do que a gente vê recentemente do ENEM, é sempre importante a gente criar, adotar medidas, mostrar quais medidas podem ser usadas para solucionar aquela Problemática. Nem todo texto argumentativo vai trazer é, o que a gente chama de proposta de intervenção, mas muitos textos pedem que você encerre dessa forma. Que a conclusão seja, eu trabalhei um elemento dentro daquela temática, sustentabilidade. Eu trouxe quais são esses problemas que prejudicam a sustentabilidade. Tudo isso da minha dentro do meu tema geral, né? E agora, no final, na minha conclusão, eu vou dar uma espécie de solução, mesmo que seja uma solução ainda muito inicial, para que esse problema seja é, melhorado. Então a gente já pensa um pouquinho aí nesse sentido, como concluir, a gente ainda tem um pouquinho de texto aí, cabe a cada um de nós, enquanto cidadãos conscientes, assumir nossa responsabilidade e contribuir para a construção de um futuro mais sustentável e resiliente para o nosso planeta, não é? Então ele também coloca no cidadão aí como um aspecto necessário para melhorar essa problemática. Sempre partindo desse individual também para o geral. Então eu como cidadão preciso contribuir, mas é importante também que grandes empresas, empresários, governos estejam Empenhado numa solução. A gente sempre traz esses problemas e a gente tenta solucioná-los de alguma forma ou é, sugerir uma solução quando se trata de ter textos argumentativos, principalmente em redações. Certo? Então, bora dar uma olhadinha a partir de agora nesses conceitos e exemplos sobre o nosso tipo textual. Estamos falando de textos argumentativos. As características do texto argumentativo aí na tela para vocês. A primeira característica que nós temos é a. Objetividade. O texto argumentativo busca apresentar argumentos, olha como o nome já diz, de forma clara e objetiva. Porque se eu estou falando sobre os meus argumentos de uma determinada temática, eu não quero confundir o meu leitor. Então, eu trago isso de forma clara, com uma linguagem acessível e objetiva. Que não vai usar a emoção, isso não é bom num texto. Argumentativo, excessivo ou uma linguagem subjetiva. Não vou falar, por exemplo, em forma de poema, eu não vou falar isso é, tentando colocar uma poesia naquele texto, um modo de falar que não tenha muito a ver com o aspecto científico. Tudo isso faz parte da característica do texto argumentativo, buscando a objetividade com a linguagem e ser claro também. Então, aqui a gente tem um exemplo, né? os dados estatísticos apresentados demonstram claramente a tendência de um aumento da poluição nas grandes cidades. Então, eu trago esses dados, geralmente eu vou apontar algum artigo, vai ter essa demonstração de que os dados vão apresentar essa tendência, tudo. Baseado em, em, em ciência, em pesquisas, em trabalhos que tragam esses argumentos que você precisa para sustentar o que você defende. E fala sobre o aumento da poluição nas grandes cidades de forma é, bem objetiva, perfeito? E a gente também tem uma estrutura muito específica no texto argumentativo: essa estrutura lógica, que vai ser a introdução, o desenvolvimento, e uma conclusão. É muito importante a gente entender que nós vamos introduzir um assunto num texto argumentativo. Eu já coloco quais são os pontos que serão trabalhados. No desenvolvimento, eu focarei nesses pontos, trazendo dados objetivos, trazendo pesquisas, trazendo argumentos sólidos. E lá no final, eu vou concluir, muitas vezes tentando dar alguma solução para esse problema. E isso vai facilitar essa compreensão. Dos argumentos apresentados pelo meu leitor. Isso, obviamente, não só em textos escritos, mas em textos eh, orais também, como palestras, essas coisas precisam aparecer para que o leitor compreenda o que você está apresentando. A gente tem aqui um exemplo, na introdução, apresenta-se a tese principal. Então, se eu estou defendendo que a sustentabilidade é um problema que precisa ser solucionado ainda. Eh, Nessa década, pelos próximos cinco anos, por exemplo, eu tenho que apresentar isso desde lá na minha introdução. Já no desenvolvimento, eu vou discutir os argumentos que são contra e a favor disso. Mas é claro que eu vou tomar alguma posição, contra ou a favor. Não é muito bom ficar em cima do muro num texto argumentativo. Você tem que se posicionar. Então, na conclusão, eu vou reiterar a posição, eu vou trazer lá. Ah, eu quis dizer isso, eu defendi. Isso aqui eu tenho essa posição e eu vou destacar esses pontos-chaves é, às vezes trazendo inclusive essa questão do que é, da solução, como a gente já falou. A gente tem aqui a coerência, né? Os argumentos apresentados no texto devem ser consistentes entre si. Eu preciso fazer sentido, seguindo uma linha de raciocínio clara e sem contradições. Eu não posso dizer que eu sou a favor de algo, mas tudo que eu digo é dizendo que eu sou contra. Às vezes isso acontece e a gente nem se dá conta e acaba invalidando tudo aquilo que eu falei o tempo todo. Então, olha lá, os argumentos apresentados estão alinhados com a tese central. Se eu defendi que precisa ser é, defendido. Se eu estou defendendo que. Eu preciso trabalhar questões de sustentabilidade pelos próximos cinco anos para ter alguma mudança no planeta. Eu não posso trazer trabalhos e concordar com trabalhos que dizem que é, isso não é urgente. Isso seria se contradizer. Formando um conjunto coeso e coerente. Sempre com uma escrita é, que seja verificável, que o meu leitor não tenha dificuldades, e trazendo essa coerência dos argumentos fazerem sentido. E a credibilidade é fundamental que o ator do texto argumentativo seja visto como confiável. São autoridades na área, são pessoas que já têm um histórico, estudam aquilo há bastante tempo e conhecem daquele assunto. E isso também está dentro das minhas informações precisas, das fontes que são verificáveis. Argumentos embasados em evidências sólidas. Então, é conhecimento científico, tudo aquilo que foi estudado durante muito tempo, que eu estou trazendo para dizer: olha, isso aqui já é um caminho que vem sendo percorrido, já existem evidências, e agora eu acrescento esse outro ponto. Então, um exemplo aqui: o autor é reconhecido como um especialista na área e vai citar outros especialistas também, o que confere credibilidade às suas. Argumentações, muito importante. Persuasão: o principal objetivo do texto argumentativo é persuadir o leitor. Eu estou tentando te convencer do que eu estou defendendo. E aí ele quer que adote uma determinada posição ou um ponto de vista sobre aquele tema. Então, a minha defesa vai toda em cima de convencer o meu leitor e fazer com que ele concorde comigo sobre aquele argumento. A argumentação convincente do autor levou muitos leitores a repensarem suas opiniões prévias sobre o assunto. Quando a gente consegue mudar a opinião de um leitor, é porque eu consegui apresentar argumentos sólidos. É claro que a gente nunca espera que todos concordem, mas que você consiga defender o seu ponto baseado em evidências reais. E sólidas para que você consiga contra-argumentar. A formalidade, o texto argumentativo geralmente adota uma linguagem formal. A gente tem, então, a norma padrão como uma base de um texto argumentativo. Quando você está numa redação do Enem, tem lá, escreva o texto dentro da norma padrão. Isso é bastante importante porque a gente precisa evitar essas gírias. Esse coloquialismo, como se você estivesse usando a sua linguagem do dia a dia, não cabe aqui a linguagem do dia a dia. E essa linguagem excessivamente informal pode transformar o texto, pode perder, é, pode dar uma perda de credibilidade ao texto. Então, a linguagem utilizada é adequada ao contexto acadêmico, norma padrão, como eu falei, mantendo um tom formal e respeitoso. Também não é bom você querer invalidar outras opiniões é, xingando ou trazendo uma linguagem imprópria que acaba fazendo com que o seu trabalho perca essa credibilidade. Estratégias argumentativas, então, diversas estratégias argumentativas são empregadas no texto para. No texto para fortalecer os argumentos. Você quer argumentos sólidos. Então, você traz citações de especialistas, é uma estratégia. Exemplos concretos é uma estratégia. Dados estatísticos é uma estratégia, e entre outros, é, outras estratégias que você pode utilizar para que você acabe transformando o seu texto em algo mais. Sólio. E para a gente entender um pouquinho mais sobre essas estratégias que você pode usar no texto argumentativo, a gente preparou um pequeno vídeo para vocês. Então acompanhem aí. Enumeração de argumentos. Consiste na apresentação de uma lista de argumentos que sustentam a posição defendida pelo autor. Investir em energias renováveis, promover consumo consciente e preservar áreas verdes. São medidas essenciais para garantir um futuro sustentável. Comparação envolve estabelecer uma relação de semelhança ou diferença entre dois elementos, geralmente utilizando termos como, assim como, tal qual, como, entre outros. Assim como uma árvore se adapta ao ambiente em que está inserida, nós também devemos nos adaptar a práticas mais sustentáveis. Causa e consequência. Baseia-se na relação de causa e efeito entre eventos ou fenômenos. O autor apresenta uma situação ou ação como causa de determinado resultado, buscando evidenciar as consequências de aceitar ou rejeitar a posição defendida no texto argumentativo. A falta de políticas de gestão de resíduos adequadas. Tem como consequência o aumento da poluição e a degradação do meio ambiente. Apelo à autoridade. Consiste em fazer referência a fontes confiáveis ou especialistas no assunto em questão, com o objetivo de legitimar a posição defendida pelo autor. Conforme destacado pela Organização das Nações Unidas, a ONU, a preservação da biodiversidade é fundamental para a manutenção do equilíbrio dos ecossistemas e para o bem-estar humano. Exemplificação. Envolve o uso de exemplos específicos para ilustrar e reforçar os argumentos apresentados no texto. Países como a Dinamarca e a Suécia são exemplos de como é possível alcançar Altos níveis de sustentabilidade. Então vocês puderam verificar como são várias as estratégias que você pode usar num texto argumentativo para validar o seu discurso, para dar credibilidade. Então, no caso de um gênero oral, por exemplo, uma apresentação em que eu estou é, numa palestra, ou trazendo aí uma espécie de debate político, tudo isso é importante para que você consiga convencer aquela pessoa que está acompanhando aquele discurso, ou um texto, no caso do um texto escrito, é, ou o leitor, no caso de um texto escrito. Então, essas estratégias ajudam também a embasar o texto argumentativo. Bora continuar vendo sobre o texto argumentativo. A gente tem agora os elementos estruturais do texto argumentativo. E o primeiro deles, como a gente já falou lá, é a introdução. Lá na introdução eu tenho essa apresentação do tema e a contextualização do problema. Por que ele existe? Como é que ele se desenvolveu? Então, eu vou apresentar o tema que eu estou trabalhando. E contextualizar esse problema. Eu também tenho é, a exposição da tese, ou seja, aquilo que eu vou defender, o ponto de vista que será defendido. E uma breve visão geral dos argumentos, em que eu só faço essa introdução do que eu vou é, argumentar durante o meu trabalho. E aqui um exemplo de introdução. Acompanhe aí. Nos últimos anos. O conceito de sustentabilidade, olha aqui eu trazendo o meu tema, sustentabilidade, tem ganhado cada vez mais destaque em diversas áreas da sociedade. Tenho, estou aqui destacando o meu tema. A preocupação com o uso responsável dos recursos naturais, a preservação do meio ambiente e o desenvolvimento econômico equilibrado tornaram-se pautas urgentes. Eu já trouxe aqui então quais são os elementos que eu vou trabalhar dentro de sustentabilidade. Que é uso responsável dos recursos naturais, preservação do meio ambiente e desenvolvimento econômico equilibrado. São essas pautas urgentes que eu estou trabalhando na minha introdução. Nesse contexto, é essencial compreendermos a importância de adotar práticas sustentáveis. Olha, aqui eu trazendo o que eu preciso trabalhar: adotar práticas sustentáveis em nossas vidas cotidianas. Visando garantir um futuro viável para as próximas gerações. Já introduzi, já introduzi, já trouxe o meu tema, já trouxe um pouquinho sobre o que precisa ser feito. Eu faço com que a minha introdução fique bastante completa, faço com que ela fique bastante clara e já trazendo as coisas que eu vou trabalhar ao longo do meu texto. E o desenvolvimento? Próxima é, parte do nosso texto, vamos dizer assim, participando dessa estrutura. Eu tenho a apresentação dos argumentos principais. Eu vou apresentar esses argumentos principais. Eu dei uma breve introdução sobre eles. Esses argumentos agora vão ser desenvolvidos. Eu vou pegar cada ponto que eu falei lá na introdução, que são esses pontos importantes, coisas que eu defendo, para aqui desenvolver. Então, cada argumento é desenvolvido em um parágrafo separado. No caso de uma redação do Enem, isso aqui é bastante interessante. Eu pego o meu primeiro argumento. Se eu estou dizendo que a reciclagem é muito importante para a sustentabilidade, então no meu primeiro parágrafo de desenvolvimento, eu vou falar sobre reciclagem. Falar sobre dados que falam sobre reciclagem. Dados que falam sobre como a reciclagem ajudou no processo de sustentabilidade de países que utilizaram. Isso tudo é muito importante e sempre baseado, olha lá, em evidências, exemplos, como a gente viu. Lá no nosso vídeo, e esses dados concretos que é para sustentar, para embasar os argumentos que eu estou apresentando. Tudo isso é muito importante. E a refutação de possíveis objeções ou contra-argumentos. Aqui eu posso trazer, por exemplo, trabalhos que buscaram falar coisas opostas, mas tentando. É, é, Derrubar alguns argumentos, trabalhar em cima deles e dizer: olha, isso aqui talvez não seja muito adequado, isso aqui teve algum problema que faz com que ele seja invalidado de alguma forma, isso tudo vai estar no meu desenvolvimento. O exemplo, um dos principais pilares da sustentabilidade é a preservação ambiental. Já trouxe aqui, preservação ambiental. A degradação dos ecossistemas, a poluição do ar, da água e do solo, bem como o desmatamento desenfreado. Representam ameaças significativas ao equilíbrio ecológico do planeta. Estou falando sobre preservação ambiental e tudo o que envolve preservação ambiental, como a poluição do ar, da água e outros pontos, como o desmatamento. Portanto, é fundamental promover a conscientização sobre a importância da conservação dos recursos naturais e incentivar práticas que minimizem o impacto ambiental das atividades humanas. É claro que num texto mais completo, a gente traria. Os dados científicos, como a gente viu no vídeo, trouxe lá a ONU, a Organização das Nações Unidas, aspectos que a ONU já trabalhou, para validar, para dar credibilidade ao que eu estou desenvolvendo aqui nessa fase do meu texto. E aí nós temos a conclusão. Já introduzi o meu assunto, falei um pouquinho sobre ele lá na introdução. No desenvolvimento, eu trabalhei em cima dos pontos que eu apresentei na introdução, trazendo os meus dados de relevante, trazendo elementos que sustentem a minha tese. Aqui na conclusão eu vou fazer isso aqui, ó, que é recapitular. Os argumentos apresentados na minha tese, essa recapitulação é lembrar um pouquinho, fazer uma espécie de resumo do que eu falei para situar novamente o meu leitor. Então, eu tenho a apresentação de uma síntese, que é esse resumo dos principais pontos discutidos, que é aquilo que você quer que o leitor ou o seu ouvinte lembre do que você falou, a reafirmação da importância da posição defendida. Então, se eu defendi uma posição, eu vou aqui reafirmar reiterar aquilo que eu disse, para que eu mostre que eu estou me posicionando naquele sentido. E sugestão de ações práticas. Olha aqui, sugestão de ações práticas. É a minha proposta de intervenção, o que eu posso fazer para mudar aquele assunto, isso é bastante importante. Um exemplo de conclusão, diante dos desafios ambientais, sociais e econômicos que enfrentamos, é urgente Repensarmos nossos hábitos de consumo, nosso modelo de desenvolvimento. Já me posicionei, trouxe novamente o que eu me posicionei. A sustentabilidade não é apenas uma opção, mas sim uma necessidade para garantir o bem-estar das atuais e futuras gerações. Estou fazendo uma síntese do que eu desenvolvi. Cabe a cada um de nós, enquanto cidadão, cidadãos conscientes, assumir nossa responsabilidade de contribuir para a construção de um futuro mais sustentável e resiliente para o nosso planeta. É apenas, obviamente, um modelo de conclusão em que a gente tem muito simples uma, uma sugestão, né, que é, é nós como cidadão é, cidadãos conscientes assumir essas responsabilidades. Mas é claro que uma conclusão precisa ser um pouco mais completa, precisa ser mais trabalhada nesse sentido. Posicionamento, argumento e contra-argumento. Aqui eu tenho o posicionamento, que é me declarar em relação a alguma posição e é, com o meu ponto de vista, o que eu vou defender. Deve ser apresentado de forma assertiva na introdução do texto, a minha posição, né, para que o leitor compreenda imediatamente a posição. O posicionamento é a base sobre a qual os argumentos serão construídos, portanto deve ser bem fundamentado, isso é importante, ao longo do texto. E o argumento? O argumento são esses elementos fundamentais do texto argumentativo que vão ser utilizados para sustentar e validar tudo aquilo que eu vou dizer para defender aquilo. Devem ser apresentados de maneira clara e lógica, obviamente, para que eu não tenha problemas, e apoiados, olha só, por evidências, exemplos e dados concretos. Isso é muito importante dados concretos, evidências. Porque senão fica parecendo que você tirou aqueles dados de lugar nenhum, que você é, não tem uma base, e isso vai invalidar e também descredibilizar o que você está desenvolvendo. Então é sempre preciso usar evidências e estudos científicos. Cada argumento deve ser desenvolvido em parágrafos separados, é importante, principalmente nesses textos mais curtos de redação, com início, meio e fim para garantir sua compreensão e impacto. É bastante interessante para a gente dar destaque a cada um desses pontos. Se eu tenho argumento, eu tenho também contra-argumento, que são as objeções. Eu me declaro contra algum ponto de vista ou um posicionamento defendido por algum autor. Eu posso trazer trabalhos nos quais eu não acredito, que eu acho que não estão bem fundamentados. Então devem ser apresentados de forma imparcial e respeitosa. É importante respeitar as posições, trazê-las. Para o nosso texto, mas ao mesmo tempo contrariar de forma responsável e respeitosa. Para que o leitor perceba que o autor considera, considerou diferentes perspectivas sobre o tema, então eu trago esse tempo para dizer: olha, eu até analisei isso aqui, mas não foi muito o que eu acredito, eu não acho que isso esteja de fato muito correto. Após apresentar um contra-argumento, o autor deve refutá-lo demonstrando sua inconsistência ou apresentar argumentos que o invalidem. Isso é o processo em que eu estou tentando defender o meu ponto de vista utilizando outros pontos de vista em que podem estar equivocados de alguma forma. Feito? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. É, tem bastante coisa, tem bastante exemplo, tem bastante texto, mas é importante que vocês consigam compreender as características desse tipo textual, tá bom? Como não há nada mais a ser dito, a gente vai encerrando nossa aula por aqui. Eu espero que vocês fiquem bem, bons estudos e até a próxima.